Fala galera, beleza? Ó, estou com uma competição aqui, mano, para pagar no dia 20. Se eu não tô errado, é dia 20 mesmo, tá? Deathly Ball. Deathly é o nome do token aí. Ele tá distribuindo 20 dólares em Deathly para 2 mil participantes. Vamos ver como é que vai funcionar aqui, ó. A gente vai clicar no link e vai começar agora. Então vamos lá, ó. Uma vez carregado o link, ele tá falando que tem 246 mil participantes, certo? Só que isso não garante que não será pago. Vai ser pago para as 2 mil pessoas que atingirem a maior pontuação. Isso significa também que você vai ganhar aqui, ó, desbloqueei mais duas entradas, que é o seu link de referência, certo? Então vamos lá, ó. O que que a gente tem que fazer? Tem aqui, ó, primeiro prêmio, que é 500 doleta, segundo prêmio, 300 doleta, que eu acho que não é doleta, mano, é 500 token DeFi, depois 300 token DeFi e depois 200 token DeFi, certo? Para o primeiro, segundo, terceiro lugar. E o quarto, que são até os 2.000 aí, vai ser dividido 19K USD através de compartilhamento de token DeFi. Então acho que é isso aí, vamos ver. Vamos entrar aqui no grupo. Ele está pedindo para a gente colocar o nosso link da carteira. Vamos entrar na nossa carteira. Vamos pegar. Com a minha carteira BSC carregada, notifique-me, babá e salvar. Beleza? Então eu já ganhei minha primeira pontuação. Vou atrás dos mais 5 aí. Primeiro eu tenho que fazer o tweet. Ave, velho. Ao invés dele já fazer tudo de uma vez, ele faz pela metade. Mas beleza, vamos seguir. Tá aqui o token deles, ó. Tá falando do airdrop. Já tô seguindo e vou continuar. Agora ele vai pedir para eu retweetar, certo? Vamos ver. Com toda aquela super velocidade do mundo, ó, não é possível se comunicar, mas comunicou. Se internet, mano, da net, choveu na rua, a net dá pau. Net, vocês conseguem explicar isso? Aí tem algum funcionário qualificado da net que não seja telemarketing para mandar um comentário para mim aí? Vocês são ridículos, mano, fazendo isso com seus clientes. Então tá aí, compartilhei e continuar. Mas é só chover, mano. Aí eles vêm e falam que é problema teu, que é problema do teu computador. É uma desgraça. Outro dia o cara falou que era meu computador pro Wi-Fi, eu pus no cabo. Ele não sabia onde enfiar a cara. Pinguei via o roteador. Ele não sabia onde enfiar a cara. Porque dentro do roteador de alguns modelos tem como você pingar um site externo. E aí começou a dar o time out dentro da página do Google pelo ping. Aí ele queria falar que era o problema do Google. Horrível, né? Tô seguindo aqui, ó. Já completei mais um. Então, cheque. Website, vamos ver aqui o que é esse cara. Vamos deixar carregar. Ó, Defibal é só entrar. Olha, pode ver que ele já vai dar um continue aqui e a gente já consegue liberar as duas que faltam, tá? Esse é o link de referência, então não tem mais que duas entradas, só tem uma entrada, tá? Vamos só dar uma olhada no Defibal. Tá carregando. Vamos fechar, vamos fechar. E vamos fechar. Então vamos só dar uma olhada aqui, ó. Toque da Defibal é um toque. É NFT, né? De cachorro, isso. Você escolhe o cachorro, ele é muito pesado pro meu site, ó. Beleza. Vamos conectar uma carteira aqui, fazer o teste da carteira, ver como é que ele funciona. Se já tá habilitado. Ó, ainda não está habilitado, tá? É, auditoria, time, token, roadmap. Vamos ver o roadmap. Também não está habilitado para mim, pelo menos. Nem desses links eu acho que está habilitado. É, vamos rolar. Vamos rolar. Aqui por baixo dá pra gente chegar perto, ó. Patrocinadores, né? Sei lá, esse aqui é NFT. Acho que é um jogo de cachorro, de campeonato, de beleza, de cachorro, atividades. E aí você vai começar a comprar os NFTs deles para participar, certo? Quarta vez, né? Já passou. 21. Primeira quarta, ó. Primeira quadra do mês vai terminar em abril, né? 1, 2, 3, 4. Então, até dia 30 do abril aqui vai ter atividade com esses tokens. Se vocês ganharem, eu posso dizer que vocês podem vender porque vocês são livres. Ou podem tentar arriscar aí para segurar até abril de 2020, tá? Da rede Polygon, Binance e Unity. O jogo vai ser baseado pela Unity, certo? É isso aí, mano. Não tem muito o que falar, sou meio ignorante para falar sobre isso, mas é um site de jogo NFT. De campeonato de cachorro, tá? O token vai estar incluso tanto na BS6 quanto na Polygon, Matic, né? E aí, a Unity. Gostou da dica? Se inscreve no meu canal, curte meu canal, compartilha com seus links de referência. Aquele abraço e fui.